Senhor coordenador da mesa, senhor presidente da nossa ABC, caríssimo ministro Vargas, que nos honra com a sua presença. Estou vendo aqui tantos, não propriamente amigos, mas mestres que me deram o prazer de aprender muito com eles. O tema que estão colocando para mim aqui, ele é, de fato, desafiante. Essa agricultura tropical é ou não capaz de competir? E eu até gostaria de dizer que nós precisamos definir bem o que é agricultura tropical. Se nós verificarmos, na realidade, o mundo desenvolveu o seu sistema produtivo desde o Éden. A Bíblia não destaca exatamente a localização do Éden, mas eu posso afirmar de que foi no clima temperado, senão o pomo da discórdia não seria maçã. É lógico. É goiaba. Seria goiaba. O doutor Roberto me deu essa ajuda. Na realidade, o clima temperado, ele ofereceu vantagens comparativas iniciais, desde que o homem começou a se agrupar e, com isso, não poder viver de apenas uma agricultura extrativa, de uma alimentação extrativa, ele teve que produzir. E, para produzir, ele precisava, naturalmente, de aproveitar as melhores condições que ele achasse. E as melhores condições foi no clima temperado. E eu vou me atrever, rapidamente, a mostrar quais foram as principais vantagens. O primeiro deles é que o clima temperado tem as suas estações muito bem definidas. Quando é frio mesmo. Vem a neve, cobre o solo, variando de distância do Equador, 4, 5, 6, 8, 10 meses por ano. Esta temperatura abaixo de zero, ela faz um fenômeno muito interessante. Ela cresta o solo. Crestando o solo, ela imobiliza o solo através da paralisação do seu sistema biológico. Não é possível desenvolver biologia abaixo de zero graus. Com isto, há uma espécie de uma dormência, de um descanso, uma longa noite de 4, 6, 8, 10 meses no ano. E quando vem surgindo o sol de volta à primavera, você tem a possibilidade de obter neste solo descansado, dormido, preservado, uma verdadeira explosão biológica que lhe dá vantagens. O que ocorreu efetivamente foi isso. E por que a agricultura tropical não foi capaz de competir? Esta crestação, ela não só preservava os recursos naturais, como também fez um papel importantíssimo na sanidade. Ela matava as pragas, as doenças e possibilitava, na nova etapa, o agricultor ter um certo conforto na sua produção. Foi assim que ela se desenvolveu mais. Além disto, eu ontem tive uma expressão muito interessante no Congresso Nacional, onde participei de uma discussão sobre defensivos. Alimentar possibilita ter a estabilidade física, mas também possibilita pensar. E é verdade, o homem bem alimentado, ele pensa. E se vocês observarem, a tendência do crescimento econômico nas regiões temperadas, elas são, evidentemente, as mais bem desenvolvidas do mundo, foi efeito de que o homem pensou mais. Ele se preparou mais, se tornou precavido, ele planejou melhor a sua atividade. Tanto assim que ele conseguiu, através da melhoria genética, desde o período de Mendel, o nosso professor Francisco vai ter oportunidade de falar, desde a engenharia genética. Eu
hoje estou convencido que não existe engenharia genética, existe engenharia de meios, porque a genética hoje é mais um jogo de xadrez do que uma biologia. Mas eu chego a dizer que esse homem pensou mais. Ele pôde pensar em multiplicar a sua força, em multiplicar a sua agilidade, produzir a máquina, produzir produtos que lhe ajudassem nessa tarefa. Os chamados insumos modernos, os fertilizantes, químicos ou não, os defensivos, químicos ou não. E, assim, ele fez um processo de evolução no seu sistema produtivo que acabou dominando o mercado mundial. E, enquanto houvesse espaço em áreas temperadas, difícil seria a competição de regiões tropicais, porque eles tinham vantagens comparativas face ao conhecimento da época. Se sucederam, se ocupou inicialmente a planície central asiática, depois a planície central europeia, e com o descobrimento do novo continente, foi indiscutível essa grande dádiva da humanidade, que foi a grande descoberta da planície central americana, onde está o norte dos Estados Unidos e grande parte do Canadá. Foi assim que o mundo venceu as etapas até agora. As grandes lideranças começam a preocupar. Já não há mais espaço para crescer em áreas nas regiões temperadas do globo. E as opções vão ficando poucas. E a agricultura tropical? O Brasil experimentou uma agricultura tropical em fase bastante difícil para ele. Mas, através, especialmente, do café, do cacau, da borracha e das madeiras tropicais, ele conseguiu ter um saldo em sua balança comercial para fazer o essencial. Foi assim que Getúlio, na década de 30, imaginou aquele belíssimo plano de industrialização no Brasil. A essa época, o fundamentalismo industrial era a coqueluche do momento. Desenvolvido era o país que produzia em série, que vendia em mercados, conquistava mercados e arrecadava e arrebanhava com isso a riqueza do mundo. Veio a crise de 29. A bolha de 29 assustou o mundo e fez com que os países ricos fizessem algumas correções. A primeira delas que fizeram foi exatamente buscar equilíbrio econômico. Um país não pode ser rico se ele não tiver capacidade de mobilizar todos os recursos naturais que dispõe, utilizando-se deles para gerar riquezas. A agricultura foi uma delas. O avanço científico na agricultura, depois da crise de 29, foi esplêndido. Foram aí que se criaram a grande evolução na genética, nas máquinas agrícolas, nos produtos químicos, tanto de fertilização quanto de defesa, e, especialmente, na organização da produção. Esses países foram suficientemente inteligentes para saber que o problema não é só produzir. Nós temos que produzir e estar no mercado em condições de ganhar. Investiram maciçamente em sistemas de transporte, facilidades portuárias, armazenamento, pré-industrialização, industrialização de produtos agrícolas. Investiram maciçamente na organização do produtor, na criação da super empresa multinacional para conquistar os mercados. E conquistou. É impressionante aquele diálogo em 1945 entre Truman e Churchill.
acaba a guerra na Europa, Truman preocupado com os japoneses, guerreiros tradicionais, convida o grupo que vencia a guerra a se manter unido para acabar logo com o Japão. Reuniram-se em Londres e Churchill responde a ele: a Europa não pode permanecer em guerra porque está com suas cidades destruídas e seus campos arrasados. Passaremos fome. A resposta de Truman foi imediata. Se esse é o problema, vamos continuar na guerra. Porque hoje, 1945, os Estados Unidos da América do Norte têm em seus silos e armazéns alimentos suficientes para manter todo o povo unido por 3 anos sem necessidade de jogar uma semente no solo. Era uma demonstração de pujança, de força, de competência e de domínio. Mas o mundo cresce. Malthus, que havia sido desmentido, começa a ser lembrado. A população cresce. E agora, numa nova fase em que vivemos, os países populosos não crescem, explodem. Tem crescimentos explosivos. E, com isto, aumenta a renda de suas famílias e, aumentando a renda de suas famílias, aumenta a demanda por alimentos. O resultado aí está. A tese, aqui no Brasil, defendida pelo nosso querido Eliseu Andrade Alves, junto com o seu colega de Purdue, é interessante. A cada 20% de aumento na renda familiar, dobra o consumo de proteínas nobres. Eduardo Chu foi o companheiro dele, morreu já, mas essa tese está sendo comprovada no mundo inteiro, inclusive no Brasil, há muito tempo. Precisamos de mais alimentos. As áreas da agricultura temperada se esgotaram. Não há mais planícies centrais. Temos de buscar novas soluções. Nós mesmos, no Brasil, passamos por momentos críticos. A década de 60 e 70, assim o demonstrava. Aquele plano de Getúlio deu certo e foi tremendamente colocado em nova velocidade por Juscelino Kubitschek de Oliveira. Quando sai Juscelino do governo, o Brasil era outro. A metade da população era urbana e outra metade rural. E o pior, a metade rural não tinha condições de abastecer a outra metade urbana. É verdade, professor Evaldo, nós importávamos cerca de 1/3 dos alimentos que consumíamos. 95% do trigo, 50% do leite, 30% da carne. Importávamos, ora, arroz das Filipinas, ora, nos exportávamos, ora, feijão do México, que não tem área, do Chile. E os Estados Unidos, esperto como é, começou a produzir feijão que ele não come para vender para o Brasil, porque sempre foi um grande negócio. Milho. Eu costumo muito lembrar aquela frase que me deram, que no Brasil a diferença entre o americano, que comia muita galinha, é que aqui no Brasil só se comia galinha quando os dois estavam doentes. Um dos dois estava doente, ou o dono ou a galinha. É verdade. Hoje somos não só quase já um dos maiores produtores de proteína animal de aves, como somos, este ano, o maior exportador do mundo. São fatos que demonstram que a necessidade fez o sapo pular. Por que o sapo não anda? Porque ele não sabe andar. Nós tivemos de pular. E o pulo brasileiro foi uma obrigação.
aquele saldo comercial do café, aquela indústria montada com dependência tecnológica. O Brasil nunca conheceu a tecnologia da maioria de suas indústrias, especialmente até a década de 60, e fazia com que se importassem caros os projetos, o know-how, a tecnologia e até matéria-prima. Meus amigos, tinha de se pagar essa diferença. Era na conta café. Começamos a importar alimentos. Numa verdadeira tragédia, porque não éramos tradicionais importadores, éramos ocasionais importadores. E comprávamos, sempre no mercado spot, os alimentos mais caros do mundo. E o problema de importação não é só o preço do produto, é especialmente a logística. Quem não tem tradição paga o maior frete que se tem no mercado mundial. E o Brasil pagou caro. E o alimento chegava aqui por um preço altíssimo e caía num sistema desorganizado de mercado, numa verdadeira especulação comercial. O resultado disso, disse-me o próprio ex-presidente Juscelino Kubitschek, numa visita que me fez a Lavras, de que ele reconhecia que todo o esforço que havia feito para criar melhores condições para a família brasileira tinha sido baldado pelo custo dos alimentos. A família média brasileira, em 1960 e 70, consumia de 42% a 48% sua renda só em alimentação. Não sobrava, portanto, dinheiro para vestuário, para saúde, para educação, para residência, moradia. Não sobrava dinheiro para transporte. Era o drama que passávamos. Um esforço planejado de um lado e baldado de outro pela tese dos planejamentos parciais. Meus amigos, o Brasil sofreu isso. Eu me lembro bem, quando entrei no governo em 1974, o Brasil produzia apenas 220 mil toneladas de soja. Sabem por quê? A soja que estava aqui era aquela mesma que havia nascido lá no norte da China, passou pelos Estados Unidos, tomou o maior banho de tecnologia que foi possível e nós fomos lá buscá-la, achando que estava resolvido o problema. Plantamos. E ela que não produzia. Qual era o problema? Ela exigia, no mínimo, 16 horas de sol por dia. Característica de clima temperado. Só lá no seu Rio Grande, professor Fronise, lá no paralelo 30, que passa no Alegrete, é que se conduzia, especialmente ali na fralda da serra, um pouco de soja, e não mais. Era a nossa limitação. Importávamos de tudo por isto, inclusive o óleo de soja. Meus amigos, acreditar-se em ciência não era invenção, não era privilégio, era obrigação. Posso dizer aos senhores que 6 a 8 anos depois, nós estávamos com aquela soja do Alegrete no Equador, produzindo mais do que no Corn Belt americano. Não preciso alongar. Deixamos de importar a maioria dos produtos que importávamos. Somos hoje, como os senhores sabem, aqui foi alardeado, os maiores exportadores, não só do café, da carne. Do açúcar. Somos hoje grandes exportadores de milho, de soja, de frutas, de legumes. O Brasil
aprendeu na criação daquilo que se chama agricultura tropical a competir com a tradicional agricultura temperada do mundo. Temos ainda muito a fazer. Pagamos muito mais caro naquilo que se chama custo de serviços, transporte, facilidades portuárias, organização da produção, falta de qualidade do nosso produto, e perdemos, por má gestão, as condições de aplicar políticas públicas corretas que o Brasil teve o privilégio de ser copiado até a década de 70. Posso dizer isso porque não fui eu quem a criei, a usei intensamente. Esta é a agricultura tropical, que tem que inovar. Foi isso que nos levou, não somente à criação da Embrapa. O nosso problema é dar oportunidade aos nossos cientistas para que eles não se percam na burocracia de terceira classe, gastando 6 meses no ano para requisitar uma diária e mais 6 meses para comprovar os gastos da viagem. Cuidado, porque se a Embrapa teve a autonomia que teve, hoje fazem tudo para tirá-la da Embrapa, da universidade. E o pior, num país rico, que cresceu e cresce pela sua competência tecnológica em criar uma nova agricultura no mundo, a tropical, somos os detentores dessa agricultura, de seu conhecimento, e corremos o risco de perdê-la nos escaninhos das más administrações que temos nesse país. Não sou cientista, mas sou um inveterado defensor daqueles que criam novas oportunidades para que sejamos competentes para transformar os recursos que Deus nos deu em riquezas que precisam ser produzidas e bem distribuídas. Fico preocupado quando vejo o nosso país sendo esquecido para utilizar as suas competências, as únicas capazes de criar condições de competitividade para que possamos prosseguir. Meus amigos, a agricultura tropical hoje tem uma nova marca, um novo conceito e uma nova sede. É o Brasil. Respeitado. Em que pese as informações distorcidas que muitas vezes chegam na mesa dos nossos consumidores, dizendo que o Brasil está crescendo a sua produção à custa dos seus recursos naturais. Mentira! O Brasil é hoje um país tropical que desenvolveu tecnologias que nos permitem usar os nossos recursos naturais que Deus nos deu, a terra, a água, o solo, desculpe, a terra, a água, as plantas, os animais e o nosso clima, sem degradá-los. Será que ao atingirmos esse ponto vamos recuar? Não. Quero informar os senhores
que a semana que vem estaremos em Washington, no Hall do Branco Mundial, levando a Embrapa, levando as nossas universidades, as mais evoluídas em ciências agrárias, levando os nossos cientistas, e vamos ali debater duas coisas. Com a ajuda do professor Evaldo, a criação de um prêmio para estas novos talentos que temos, não só no Brasil mais, como fizemos no ano passado, professor, mas na América Latina toda. Mas vamos também levar a uma séria discussão junto com a Universidade de Johns Hopkins e, no dia seguinte, em Nova York, com a Universidade de Columbia, para mostrar a eles que esta agricultura tropical existe e que ela é indiscutivelmente a mais sustentável que o mundo tem. Nós hoje temos tecnologias e espero, especialmente, que os que vão me suceder as expliquem. Tecnologias para o manejo destes nossos biomas sem degradá-los. Ao contrário, estamos recuperando. O cerrado brasileiro é o mesmo da África, é o mesmo da Ásia. As áreas mais degradadas do mundo. Que aqui, não segundo Alisson Pauliner, segundo Norman Borlaug, se transformou na área mais produtiva e competitiva que o mundo tem. Senhores, meu caro presidente da ABC. Que bom, então, senhores presidentes. Podemos nos orgulhar disto. E não podemos abrir mão que, por incompetência de governos, de gentes ou pessoas, se jogue fora este ganho que vocês, cientistas, nos deram nesse período. Muito obrigado.